Shalom, hoje vamos falar sobre Shavuot. Grande festa, na qual a gente festeja a otorga da Torá. Depois de 49 dias, contando a Omer, no quinquagésimo dia desde a saída do Egito, a gente recebeu a Torá em Ar Sinai. תהיום המצווה נא תורה, פלשת ואתחנן כסיתאו שגידשי. פסוק ורסיקולו נא תורה. רק אישמר לך, קפיטולו קואטרו, ספר דברים, ורסיקולו נובי. רק אישמר לך ושמור נפשך מאות. תומה אסטרימו קוידדו דיז התורה. פן את הדברים. פורקת אלוויז וושביה אסכסר. אוספטוס, אשר ראו עיניך. que seus próprios olhos viram e presenciaram. E que não venham a sair, ou talvez vamos sair de seu coração todos os dias de sua vida. E não somente você não tem que esquecer, diz a Torá. Você tem que transmitir e ensinar o que você viu e presenciou. Para sus filhos. ¿O qué? Yo me aseramata alifne a queja Behorev. No que vosé ficó en pé, la frente de un propio viajó la cados barujú, Behorev en Arsinai, un dos nombres de Arsinai es Behorev. Behemor a Shemelai aquel yetam, ve a Shmiem et debarai. Quando Hashem disse para mim, diz Moshe, no Sefer Devarim em Breja do junte o povo e eles vão ouvir minhas palavras, meus mandamentos, etc. De aqui, deste de versículo, diz o Ramban, Nachmanides, diz o seguinte: "Shelonishka'h ma'amatar Sinai". De acordo com Nachmanides, é uma das mitzvot. 365 mitsvot não faça, não esquecer o momento que o povo de Israel esteve em Har Sinai. Ve-lo tomida que não tiramos isso da nossa mente, constantemente durante a vida o judeu tem que estar presente nos olhos de eli este momento magnífico. Da entrega e outorga da Torá. Eu vou lhes dizer o que eu quero transmitir. Muitas vezes a gente tem dificuldade com o cumprimento da Torá, tem dificuldade com a questão que as pessoas vêm e cutucam na gente, e vem um parente ou um amigo e disse Olha você porque tem que fazer mudou o tempo quem disse que a Torá quem disse quem não disse diz o Kuzari Rabbi Yuda Levi diz no seu livro famoso Kuzari ele diz que o Hassid, mezave et a pessoa correta ele ordena, ele ele incita sua imaginação Leam amtziha a durar e Para imaginar a mejor de las formas, Lidmo, e Ledamo, Telava, Iniana, Y él imagina la situación que está siendo requerida en este momento. Y e él cita, por ejemplo, Mahamad Arsinai, un momento de autorga de Torah. Ou, por exemplo, o, por ejemplo, Mahamad Abraham, Itzhak, moria, un momento de Akedat Itzhak. quando Abrava por ordem da Shem, quase a seu filho. Ele imagina essa situação. Mishkan, Moshe, o Seder Abodá do Gadol em Yom Kippur, o Betamigdash e muitos outros momentos importantes da história do povo iúde. Então, veja bem, nós temos obrigação, pelo menos uma vez por ano, o Ramban diz que é uma obrigação constante. Lembrar e imaginar, não só lembrar, imaginar que a gente está embaixo de Har Sinai, ouvindo os mandamentos. Eu vou ler algumas linhas para vocês do Rav Volve sobre este assunto: como tem uma, esta obrigação e como faz bem para a pessoa, para o Yehudi, para seu comportamento, para seu dia. E não somente ele, ele tem que transmitir isto. Assim como na noite de Pesach a gente transmite os milagres que aconteceram no Egito as pragas, a abertura do mar, etc. Da mesma maneira, como diz a Torá, a veodatam levaneja, se tem que transmitir para seus filhos, que isto é um fato, não é uma, um folclore. É um fato, um povo inteiro presenciou a Hashem. Eu vou ler algumas linhas aqui. E a taerna amamim leatzmo, e met betachtil taar. O crente, nós, temos que pensar, imaginar como ele está, embaixo do monte de Israel, Junto com milhões de Yudim, 600 mil homens de 20 a 60. A montanha, o monte de Arsinai, está com fogo. Adleva uma coluna de fogo que vai até o céu. Imaginar essa situação. Moshe, rabbeinu Berrochari, Moshe, a gente está vendo ele, dentro, na montanha, perto do fogo. E você, simples Yehudi, ouve com profecia, Dibur, os dois primeiros mandamentos que ouvimos diretamente da, da Kadosh Baruchu: Anohi, o primeiro mandamento, Anohi e Hashem queja que te de y el segundo mandamiento y cada mandamiento como consta en el Shabbat de este impacto de oír la palabra de Hashem todo el mundo desmaya de un medo que eso de este momento que presenciamos y tuvieron que Hashem tuvo que jugar encima de nosotros. El orvalio que va a ser usado en Tejiata, Metim, en la hora de recepción de los muertos. Todo eso la persona debe imaginar. Y él no interpreta, y él entiende lo que Hashem, el que propio, está hablando. Lishmoa, Elokim, Haim, Medaberi, Adam. Fue un momento crucial. En el cual el, humano, el ser humano entendió que existe la profecía, que Hashem habla con el hombre que aquí tiene un contacto directo entre el Criador y sus criados, entre el todopoderoso y un simple humano. bajai y conseguimos vivir y vivenciar este momento. Israel aher. Automáticamente el judí viró en este momento un otro, otro ser. Urua jacó de su espíritu divino Se manifestou em cada Yehudi, udí, e assim, mesmo com este, com este impacto forte, a gente pedi para Moshe, todo isso imaginando, Moshe, nós não conseguimos mais suportar Hashem falando, fala Moshe, e os outros oito, oito mandamentos, a gente, a gente ouviu Hashem falando Moshe, e Moshe transmitiu isto para o povo. Isto que a pessoa deve imaginar, de acordo com o Ramban, Constantemente y no solamente eso, transmitir eso para los niños más, pero al menos en Shavuot nos tenemos que tener esta, esta imaginación, este pensamiento y esta viven, vivenciar este momento impactante y súper importante dentro de la historia del yudi Y concluimos con lo siguiente: Mishnechrat be'libot ma'amitud a pessoa que ele pensa e reflete sobre isto como que falamos. E ele tem isso vivenciado no seu coração, na sua mente. E de fortalece sua fé. E já vai encontrar no seu entendimento como ele baseia sua fé neste fato e automaticamente ele já não tem mais dúvidas. Se a Torá foi dada, não foi dada. Sim se Moisés, se isto, por quê? porque uma situação que milhões de pessoas vivenciaram isso, não tem nenhuma religião que indica isto. Todas então, as religiões começam com uma pessoa que ele teve uma profecia ou que o outro teve uma, profecia. mas que um povo inteiro ouviu e transmitiu esse fato e o que aconteceu lá para a futura geração e os filhos para os netos e os netos para os bisnetos até hoje ninguém disse isso, ninguém alega isso, Bihlal, porque Porque no existe que una mentira de esas se mantenga. Es absoluta verdad y este momento en Shavuot es un momento para gente vivenciar esto, sentir esto y eso fortalece en un solado espiritual y así la gente consigue recibir a la Torá nuevamente o aniversario del recibimiento de la Torah. que sea con mucha alegría, con muchas haksemach para todos. Amén, vea amén.